Fala pessoal, tudo bem? Eu sou Marcos Daniel, sou natural de Passo Fundo, tenho 43 anos. Eu, como muitos de vocês, também iniciei cedo no tênis, com 6, 7 anos de idade. Fui campeão brasileiro nas categorias, campeão brasileiro sul-americano nas categorias 14, 16 e 18 anos. Com 16 anos, eu tive meu primeiro ponto na ATP. E, enfim, aí seguindo profissional, né, eu segui carreira. Consegui chegar à posição de 56 do mundo, enfrentei bons, grandes jogadores, um deles é esse que está aqui nessa camiseta aqui, que é o do Nadal, né, que eu guardo com bastante alegria essa dedicatória aí que ele me deu, essa camisa, um pouquinho das fotos aí que vocês estão vendo também, momentos marcantes aí junto à Copa Davis. Agora eu sou vice-capitão do time brasileiro junto com o Jarmion Sings, então a gente também auxilia a gurizada que está no time da Davis agora. Mas o principal do tênis para mim é o que o tênis significa, né? O que o tênis fez na minha vida. Na verdade, a gente pode dizer que foi feito, que fez tudo. Por quê? Porque, na verdade, desde muito cedo, todos nós, a gente precisa lidar com as frustrações, com humildade, né? A gente precisa todo dia ter que perder, ver que está errando, tem que melhorar. E é isso que a gente vê diariamente no nosso cotidiano, hoje fora das quadras, né? Hoje eu tenho uma construtora junto com meu irmão. Nós estamos com uma construtora aí que acabou de entregar 640 apartamentos aqui em Passo Fundo, que é bastante grande para o tamanho da cidade. Então, realmente não é fácil poder estar tocando tudo isso aí, né? Obviamente que o meu irmão tem um grande know-how e me auxilia juntamente nisso, né? Mas, com certeza, o que o tênis traz para nós é essa questão de saber lidar com pessoas, né? Se corrigir, ter essa humildade para que você possa estar crescendo diariamente, tá vendo onde você está errando, né? Numa empresa não deixa de ser diferente. Então, o tênis, ele te traz tudo isso. Eu ainda jogo um tênisinho de leve, que no final das contas, como eu joguei muitos anos, eu tive muitas lesões, mas eu bato uma bola esporadicamente, de vez em quando aí faço alguma exibição também, mas o principal que eu vejo é o que o tênis deixa são as amizades, né? Quanta gente eu conheci nesse caminho, os grandes amigos que eu fiz na época dos torneios aqui no Rio Grande do Sul, que permanecem até hoje. Então ele abre muitas portas, é um esporte diferenciado, né? Tu pode estudar nos Estados Unidos, tem vários amigos nossos gaúchos que foram estudar por lá. Então, sem dúvida que o tênis, ele acrescenta muito, porque desde muito cedo a gente precisa lidar com as nossas frustrações, aprender os erros, e sem dúvida é isso aí que a gente vê na vida. A resiliência é o principal motivo. Eu digo que eu fui um cabeça dura, porque eu tive várias lesões e consegui ir seguindo em frente. Tinha muita gente capacitada, muita gente com muito talento, inclusive superior ao talento que eu tinha, né? E acabaram ficando pelo caminho por N motivos, mas eu fui aguentando, fui indo, e a gente conseguiu ter uma história bacana dentro do tênis, né? E hoje na construtora a gente também tenta seguir com essa mesma linha de humildade, de trabalhar todo dia, de melhorar os projetos, de estar evoluindo cada dia mais, aprendendo com todo mundo, que é o principal. A gente não pode parar, tem que estar aprendendo constantemente, melhorando constantemente os processos dentro da empresa. E isso é o que a gente encontra no tênis. Cada bola é uma nova situação, cada adversário é um novo começo. Então, o tênis nos dá essa possibilidade de poder seguir crescendo e melhorando como pessoa. Sem dúvida que o tênis é um esporte para a vida e um esporte que tem muito a assinar a todos nós. Um abraço.